Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos aí a mais uma webinar, né, dos grupos técnicos da Abergo. E hoje o grupo técnico que vai se apresentar é o grupo técnico de macroergonomia, com o tema da história, a prática da macroergonomia no Brasil. Então a gente vai falar do tema macroergonomia com a perspectiva, né, da história e de uma aplicação prática, né? A gente vai ter alguns exemplos aí de como aplicar métodos, né, com a base na macroergonomia. E também vamos ter o um momento da gente fazer uma singela homenagem, né, à Lia Buarque, que nos deixou dia 5 de janeiro desse ano. Ela era coordenadora do grupo técnico de macroergonomia e, sem dúvida, referência para a gente, né, no Brasil e mesmo no pensando na ergonomia internacional, né, quando a gente fala de macroergonomia, né? Então, é a nossa principal referência. Então, a gente vai se organizar aqui, nós três fazemos parte, somos integrantes, né, do grupo técnico de macroergonomia. Eu vou apresentar, nos apresentar, né, de tal maneira que depois, no decorrer das falas, a gente vai fazendo uma sequência aí com as contribuições de cada um, tá? Bom, vou começar por mim, né? Eu sou Cláudia Amazoni, eu tenho doutorado em biomecânica ocupacional, mestre, sou mestre na área de ergonomia, né? Sou ergonomista certificada pela Abergo, fisioterapeuta. Atualmente, né, eu sou diretora técnica da Arbeit e também faço a presidência dos grupos, da gestão dos grupos técnicos da Abergo, tá? E a minha participação aqui vai ser uma introdução, trazendo alguns dados, algumas informações a partir de uma revisão sistemática feita pela Márcia Gemari sobre a coordenação, a orientação da Lia, né, trazendo alguns dados aí interessantes sobre definição, conceituação e bases que trazem assim a informação, a abordagem da macroergonomia. Ao final da minha fala, a gente vai apresentar, né, vou pedir licença a vocês por 10 minutinhos para assistirem um vídeo que a gente produziu para homenagear ali e para trazer alguns pontos do seu currículo, né? A gente se baseou no currículo Lattes dela para poder trazer essas informações, tá? Bom, em sequência, a gente vai ter a fala da Rosimeire Bittencourt, né? A Rose, ela tem pós-doutorado e doutorado em engenharia, é mestre em sistemas de produção e ergonomia, graduada em ciências da computação, também ergonomista certificada pela Abergo, professora adjunta da Escola Politécnica da PUC, do Paraná, coordenadora do Núcleo de Ergonomia e Desenvolvimento Sustentável da PUC, do Paraná, coordenadora do GT Ergonômicos da PUC também, é vice-presidente do Comitê Gestor dos Grupos Técnicos da Abergo e membro da diretoria da Abergo, né, dessa gestão 2021 a 2023. E a Rose vai apresentar para a gente o método de análise macroergonômica do trabalho, né, a AMT, foi desenvolvida pela Lia, e apresentar também uma experiência, né, prática de aplicação do método. Tá? Bom, e depois a Karen Hartmann, que também é integrante, né, do nosso GT aí de macro, ela é graduada em engenharia de produção pela PUC do Paraná e está cursando, fazendo a pós-graduação em engenharia de segurança do trabalho e MBA em ergonomia. E a Karen, então, vai também trazer a sua experiência acadêmica com a aplicação prática da macroergonomia, utilizando o método de análise macroergonômica do trabalho. Então, a gente espera fazer essa sequência aí, no sentido da gente compreender um pouquinho esse método e também conseguir visualizar a sua aplicação. Tá? Bom, então vamos lá, né? Eu vou começar fazendo a minha apresentação, a minha introdução, e como eu disse para vocês, né? A gente buscou informações a partir desse estudo, né, que foi feito de revisão sistemática pela Márcia Gemari com a orientação da Lia. Foi uma parte da dissertação dela e que foi tentado compreender, né, o que os autores traziam sobre a definição de macroergonomia desde os anos de 1985, né, até 2018. Então, a partir, né, de uma equação aí de busca, né, com a palavra macroergonom, três formas de apresentar a macroergonomia, né, inclusive
estando separado aqui, então a gente tem três termos que formaram essa equação de busca, trouxe inicialmente 539 artigos, e depois, a partir de alguns filtros, né? Filtro aqui em relação à língua, o artigo ser revisado por pares, né? A gente foi tendo aí a redução desses números, né? Foram retirados artigos duplicados, né, das diferentes bases do portal da CAPES, né? Foram utilizados 130 bases referenciais do portal, e finalmente os artigos, né, com informações que traziam definição e bases de argumentação para a utilização da macroergonomia, ficaram 73 artigos, né? E é interessante a gente observar também que dentro das publicações de ergonomia, as questões relacionadas à macroergonomia representam 0,8% dessas publicações. Então, já tem uma representação interessante aí, né, dentro dos estudos ou dos artigos relacionados à ergonomia. Bom, dentro do cenário mundial, como que esses artigos estavam distribuídos, né? Da onde eram esses autores? Então, a gente chama atenção aqui para os Estados Unidos, né? O país onde a gente observou o maior número de publicação, 65, e o Brasil se encontra aqui empatado com a Austrália em quarto lugar, né? E nos Estados Unidos a gente sabe que o Hal Hendrick, né, foi o precursor aí do desenvolvimento dos conceitos da macroergonomia. Então, naturalmente, muita publicação, né, muitos trabalhos foram desenvolvidos aí por ele. Bom, em termos de publicações, né, da macroergonomia ao longo do tempo, né, então desde 1985 até 2018, a gente vai vendo uma tendência de crescimento, né, e a gente entende, né, a gente compreende que nem sempre essa metodologia é aplicada, né, ela ainda não é usada, né, de uma forma muito intensa, mas a gente vê que existem vários artigos, vários estudos, né, já levando em consideração a macroergonomia, né, talvez, né, pelo fato de cada vez mais a gente ter que entender os processos de trabalho, ter que entender as avaliações que são realizadas, uma perspectiva, além de ser mais macro, como a visão sociotécnica, né, que traz aí uma possibilidade também de sustentabilidade dos processos de produção. Então, a visão macroergonômica dá essa possibilidade de sustentabilidade. Então, essa poderia ser um caminho, né, que com o tempo vai se procurando para poder fazer o trabalho de ergonomia. Um outro achado, né, dessa revisão foi o ranking de publicação em relação aos autores, né? Então, a gente tem aqui 17 posições nesse ranking. Em primeiro lugar, a gente tem a Pascal Carayon, né? A gente vai ter o Hendrick em quarto lugar. Na verdade, né, a gente considera, né, que o Hendrick ele tem uma posição diferenciada, porque ele pode ser considerado aí o pai da macroergonomia, mas com seu falecimento em 2011, naturalmente cessaram as suas publicações, né? E nós temos aqui a Lia, né, em oitavo lugar nesse ranking em termos de publicação de macroergonomia, quando a gente faz esse apanhado de 85 a 2018. Bom, esse gráfico aqui vai mostrar para a gente as principais referências, os principais autores que foram encontrados, né, nos artigos revisados, que davam a conceituação, que traziam as informações sobre a base da macroergonomia. Então, os três primeiros lugares aqui, né, a gente tem o destaque aqui do Hendrick, né, com uma aparição aí de referência de 47%, depois vem Kleiner, com 18%, e a Carayon, com 9%. Então, esses três autores, né, são os principais aí ainda como autores de referência para os conceitos de macroergonomia. Bom, um outro aspecto também que foi estudado nesses artigos, né, foi compreender as características da macroergonomia, pensando na abordagem, né, que a macro deve
desenvolver, né? E também na sua base conceitual. Então, em termos da abordagem, a gente tem aqui uma tabela, né, trazendo o total, né, de aparição das abordagens nos artigos e aqui do lado um gráfico mostrando isso em termos percentuais, né? Então, a gente chama atenção aqui, né, para a abordagem top-down, né, que foi a principal abordagem, né, que traz aí essa visão de um planejamento estratégico, né, de projetos estratégicos para poder trabalhar com a ergonomia, né, e para poder fazer uma boa conexão entre os vários subsistemas que fazem parte aí dessa base conceitual sociotécnica da macroergonomia, né? E sendo top-down e tendo essa preocupação com essa interface dos vários subsistemas, quase que automaticamente, né, ergonomia participativa chega aqui em segundo lugar, né? Então, esse é um aspecto, né, uma abordagem fundamental quando a gente fala da macroergonomia, no sentido de valorizar todos os conhecimentos, né? O conhecimento tácito de cada trabalhador, de todas as, vamos dizer assim, de todos os níveis hierárquicos, participando, né, da compreensão do processo de trabalho e, naturalmente, das necessidades, né, de resolução e de intervenções, né? Então, o aspecto participativo ele é fundamental. Aí vem outros itens, né, a escala organizacional, o bottom-up, né? O bottom-up, na verdade, ele é quase que uma consequência do top-down, né? Do mesmo jeito que você precisa de ter essa visão vindo do organizacional, você precisa também de ter a participação de quem está fazendo, desenvolvendo operacionalmente em direção ao top-down, né? Vou chamar a atenção aqui do middle-out, né, que é uma abordagem também que traz a visão de que a gente deve, né, dentro da visão macro ergonômica, né, que a gente deve estudar os processos, né? Então, aqui caracteriza-se muito por essa preocupação, né? A Lia sempre dizia muito, né, que a gente, com a macroergonomia, a gente não vai estar ali estudando necessariamente um posto de trabalho de uma maneira isolada, mas a gente tem sempre que buscar a compreensão do processo de trabalho, né? Então, isso é muito caracterizado por essa abordagem middle-out. Bom, como definição de base, então, né, vocês podem ver aqui que o primeiro item, né, que aparece como base é exatamente o sistema sociotécnico, né, porque ele traz para a gente essa visão macro, né, desde da compreensão, né, que vários subsistemas ligados ao humano, né, ao ser humano, ao pessoal, ligados aos aspectos tecnológicos, ligados aos aspectos ambientais, eles devem ser vistos com interfaces, né? E, naturalmente, essa visão sociotécnica ela foi mudando ao longo do tempo também, e nem sempre os autores têm a mesma visão, a mesma conceituação, né? Mas, cada vez mais, a gente vê esse termo se ampliando, né? Como eu disse anteriormente, até com essa busca da sustentabilidade, né? Então, hoje, há uma preocupação não só com o ambiente interno, mas também com o ambiente externo, né, aonde essa empresa, essa organização se situa. Né? Então, tem vários aspectos externos, até a questão cultural, que está aqui embaixo, né, um fator muito importante, que há ambientes internos e externos, né, que vão trazer uma compreensão, né, dessa sociedade, desse perfil desses trabalhadores, da conjunção socioeconômica externa, né, da questão ambiental externa. Então, é uma visão ampla. Acho que cada vez mais esse conceito de sistema sociotécnico vem se ampliando, né? Em segundo ponto, ficou aqui o sistema como um todo, né, que ele é muito parecido com essa visão do sociotécnico, e fatores e aspectos organizacionais, né? E a gente vê que esses três itens aqui considerados como base para a macroergonomia, eles já representam, dentro dos artigos observados aí, cerca de, né, mais de 50%, né, das várias outras definições que apareceram nos vários artigos. Tá? Bom, foram observados também nessa revisão os resultados, né? Que resultados a macroergonomia, a aplicação da macroergonomia traz, tanto para o ser humano quanto para o sistema,
Né? Então, aqui a gente observa, né, que os estudos, esses artigos mostraram, em primeiro lugar, como resultado para o ser humano, a melhora na segurança, saúde, qualidade de vida do trabalhador, a otimização da performance humana, a melhora no treinamento e na satisfação de funcionários com redução de absenteísmo, redução de desordens musculoesqueléticas, redução do custo humano, pensando nas doenças, né? E o encorajamento e investimento em capital humano. E do ponto de vista do sistema, né? O sistema ganha em termos do projeto e do design das organizações e dos sistemas de trabalho, né? Favorecendo aí projetos que possam fazer interface de todos esses subsistemas que a gente falou, considerar todos eles, né? Na hora de fazer os projetos e a compreensão desses designs dos processos de trabalho. Depois, em segundo lugar, a otimização da performance organizacional. E, em terceiro, a harmonização do sistema de trabalho, tanto nos níveis macro quanto no nível micro, né? Então, aqui só para a gente pontuar, né, alguns resultados, alguns fatores positivos aí da aplicação de macroergonomia por meio dessa revisão. E aqui, né, para a gente finalizar essa parte, a gente consegue fazer aí um pequeno sumário, né, do que foi mais presente, né, do que foi mais comum entre os artigos estudados, né? Então a gente vê que a macroergonomia ela tem uma abordagem top-down, bottom-up, middle-out, interdisciplinar e participativa. Ela considera interface entre o sistema sociotécnico, subsistemas, tanto com o ambiente interno quanto com o ambiente externo. Né? E como resultados para o ser humano, ao aumento da performance, bem-estar, segurança e qualidade de vida. E como resultado para o sistema, ganho em performance e harmonização do sistema sociotécnico. E aí é importante, né, a gente fazer essa ligação com o atendimento à legislação, né? O que a gente consegue perceber hoje, principalmente após as alterações, né, as mudanças que a gente vem acompanhando aí, das novas publicações, tanto DNR1 quanto DNR17, né? Todas essas características citadas aqui, elas são fundamentais para que a gente possa atender e contribuir com o que é solicitado, com o que é demandado em termos legais hoje, né? Quando a gente fala da necessidade da participação dos trabalhadores, né? Isso é uma participação efetiva, concreta, né? E não uma participação apenas de responder a questionários, né? Mas de fazer parte com o seu conhecimento de todo esse processo, né? Da participação de todos esses níveis organizacionais e da gente conseguir e precisar de fazer uma integração entre todos os subsistemas para que ao final a gente tenha realmente uma compreensão dos riscos, uma compreensão até para classificar esses riscos e depois para a gente chegar nas recomendações e dar um apoio técnico, né? Um apoio aí em termos da elaboração de um plano de ação. Quer dizer, as ações elas têm que estar coesas, né? Com a realidade do processo como um todo. Então, é importante, né? A gente ver que a aplicação da macroergonomia ela facilita e muito, né? O resultado, né, o atendimento a essa demanda que agora está mais explícita, ela sempre existiu, né, mas agora está mais explícita na NR17 e com o apoio aí da NR1, tá? Bom, pessoal, era até aqui aonde eu iria falar, trazendo então mais essa visão ampliada, né, de como que a literatura tem visto conceitualmente a macroergonomia, tá? Naturalmente, a Rose e a Karen vão utilizar esses conceitos aí nas aplicações práticas, mas agora eu vou pedir o Vitor para poder compartilhar com a gente o vídeo que eu disse que nós fizemos como homenagem para a Lia, tendo como base o seu currículo Lattes. Ok, Vitor. Um pouco da história profissional de Lia Buarque de Macedo Guimarães. Lia et al. História e legado. Sua história e seu legado vão muito além das 118 páginas do seu currículo Lattes, atualizado pela última vez em 23/8/2021. Mas é a partir dele que vamos contar um pouquinho da sua grandiosa colaboração
para a ergonomia nacional e internacional. Lia graduou-se em comunicação social e desenho industrial pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro em 1977. Em 1982, concluiu sua especialização em ergonomia pela Fundação Getúlio Vargas. Foi exatamente nesta área que Lia dedicou grande parte da sua carreira profissional. Em 1987, Lia concluiu o mestrado em comunicação pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Em 1992, concluiu seu doutorado em engenharia industrial pela Universidade de Toronto. Em 2011, Lia cursou o pós-doutorado pela Universidade de Waterloo, Canadá. Entrando no universo das pesquisas, o seu nome pode ser facilmente localizado nas principais bases de conhecimento. Com passagens em importantes universidades brasileiras e internacionais, Lia teve o seu primeiro vínculo institucional na Fundação de Ciência e Tecnologia. Atuou como tecnologista desde 1995, com dedicação exclusiva na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, especificamente na Escola de Engenharia, no Departamento de Engenharia de Produção e Transportes, com uma dedicação marcante na pós-graduação e no desenvolvimento de pesquisas. Foi professora convidada do Conservatório Nacional Arts Métiers, na França, professora visitante da Universidade Federal de Pernambuco e pesquisadora da Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Vocês deram um show. Pode ter certeza, você vai estar num documentário. Quem sabe, vamos a Sundance apresentar nosso documentário, né? Quem sabe? Ué, eu vou sonhar alto, né? Spike Lee lá e nós aqui. A sala de aula foi um espaço muito presente em sua vida. E era ali que ele ampliava suas discussões com os alunos, pesquisadores e pares sobre o universo da ergonomia, especialmente na formação de pesquisadores, em programas de mestrado e de doutorado. Suas linhas de pesquisa foram design, ergonomia, design de produto e concepção, desenvolvimento de produtos e sistemas. Como resultado da sua capacidade de produção, era bolsista de produtividade em pesquisa do CNPq nível 2. Foi em 1993 que ele iniciou sua jornada em projetos de pesquisa. O seu primeiro projeto estava endereçado para metodologia de design, objetivando avaliação de interfaces. Entretanto, em 1995, enveredou para macroergonomia e neste projeto envolveu alunos de graduação, especialização, mestrado, doutorado e esta linha de pesquisa permaneceu em aberto até hoje. Outros temas foram de grande relevância em suas pesquisas, porém, por volta de 2008, o tema sustentabilidade começou a ganhar espaço em seus projetos. O mais recente deles teve como título Impulsão de Projetos com Foco na Sustentabilidade, que através do desenvolvimento de uma plataforma e um aplicativo, buscou focar em questões sociais, culturais, ambientais, espaciais e econômicas, com preocupações em torno da sustentabilidade. Que é possível que as pessoas trabalhem juntas, que cooperem e que deem alguma resposta rápida, né, para o tipo de problema que a gente tem, um deles, que é resíduo, tudo foi focado em resíduo, porque há anos que a gente só trabalha com resíduo, porque não dá para trabalhar com tudo, então vamos focar em resíduo. Falando em resíduos, um dos seus projetos teve como título o reaproveitamento do lixo sólido oriundo da Prefeitura Municipal para a construção de casas para comunidades carentes. Este projeto teve início em 2013. Um outro projeto, com início em 2014, foi relacionado a um estudo de viabilidade do reaproveitamento de cinza da casca de arroz, com foco no desenvolvimento sustentável. Quanto à sua produção bibliográfica, Lia publicou 62 artigos completos em periódicos, em 26 diferentes periódicos ou revistas. 30 foram publicados em periódicos ou revistas internacionais, com destaque ao Journal of Prevention, Assessment and Rehabilitation, International Journal of Industrial Ergonomics, Applied Ergonomics. No cenário nacional, destacam-se as revistas Estudos em Design, Produto e Produção.
Lia prestou importante contribuição participando de bancas de cursos de pós-graduação. Foram 81 participações em bancas de mestrado, 25 de doutorado, entre inúmeras bancas de qualificação de mestrado, doutorado e trabalhos de conclusão de graduação. Lia foi membro do corpo editorial de 4 importantes periódicos, entre eles o International Journal of Human Factors and Ergonomics, Produto e Produção, Estudos em Design e revista Arcos. Lia publicou 181 trabalhos completos em anais e congressos, organizou 40 livros e participou de 96 capítulos de livros. Enquanto única autora, Lia publicou 33 livros ou edições. Os principais temas abordados foram ergonomia, design, macroergonomia, ergonomia cognitiva, ergonomia de processo e ergonomia em transportes. Sua contribuição na escrita de livros de outros autores somam 21 publicações. As outras publicações bibliográficas se caracterizam por textos de prefácio, boletins, traduções de livros, monografias e ensaios. Lia esteve presente desde os primeiros seminários de ergonomia, que aconteceram na década de 80. Posteriormente, transformaram-se no Congresso da Associação Brasileira de Ergonomia, congressos da ABERGO. Os eventos em que ela registrou maior número de participação foram os congressos da ABERGO, os Encontros Nacionais de Engenharia de Produção, os congressos internacionais de ergonomia e os eventos ligados ao design. Lia teve participação em 115 diferentes categorias de eventos que abordavam temas diversificados, tais como ergonomia, design, engenharia, saúde e segurança, acessibilidade, entre outros. Foi ainda convidada para participar de 61 eventos destinados a diferentes grupos profissionais, como de ergonomistas, engenheiros, fisioterapeutas, arquitetos, médicos do trabalho, psicólogos e designers. Entretanto, foram nos congressos da Associação Brasileira de Ergonomia onde Lia mais publicou trabalhos completos, seguido do Encontro Nacional de Engenharia de Produção, ENEGEP, sendo 57 trabalhos na ABERGO e 31 no ENEGEP. Diversos foram os projetos de extensão, dentre eles um projeto de grande relevância desenvolvido em 2001, resultou no desenvolvimento do processo de certificação de ergonomistas no Brasil, incluindo as atividades de avaliação dos mesmos. Além disso, foi membro do Conselho Técnico da ABERGO e membro da CAPES Engenharia 3. Lia recebeu muitas homenagens e premiações ao longo da carreira. Vale ressaltar que apenas na Associação Brasileira de Ergonomia foi sócia fundadora, ergonomista sênior e certificada. Foi ainda professora homenageada de diversas turmas de graduação, premiada por revistas importantes do setor de segurança, por artigos de destaques em eventos e ainda reconhecida por associações de recursos humanos. Em 2014, recebeu o prêmio de Comenda em Segurança e Saúde do Trabalho, Ergonomista do Ano, pela Associação Nacional da Indústria de Materiais de Segurança no Trabalho. Lia era muito verdadeira em seus sentimentos e com uma boa dose de emoções, inspirava pessoas, projetos e organizações. Assim, cada um de nós, alunos, colegas e tantos outros profissionais que se apoiavam no seu conhecimento para exercer a boa ergonomia, garantiremos a continuidade deste legado. Legado que continua por meio da disseminação do conhecimento produzido por ela, pela formação e contribuição no fazer de inúmeros profissionais. E ainda, por demonstrar que a ergonomia e a sustentabilidade geram impactos sociais e são eixos de transformação da sociedade. Sua história continua viva. Muito obrigada, gente. Belíssima homenagem, né, professora Lia. Tá difícil a gente falar aqui na sequência, mas vamos fazer aqui o nosso papel, né?
Se o Vitor puder projetar, então, o nosso slide. Obrigada, Vitor. Esse legado, né, que o Thiago falou, a ideia é que ele também continue por meio da publicação online das suas obras, que eram até então disponíveis apenas de forma impressa. Lia, um pouco antes de morrer, ela demonstrou o desejo de que a sua série monográfica fosse disponibilizada de forma gratuita no, na plataforma que ela desenvolveu, né? Isso acabou não podendo acontecer em vida, mas a gente acabou assumindo, né, essa responsabilidade, vestindo essa camisa, e a gente escolheu esse momento do webinar, do primeiro webinar do GT de macroeconomia, para fazer esse lançamento, né, o lançamento oficial dessa disponibilização online de 3 das obras da professora Lia. Né, o Vitor vai colocar depois para a gente ali um link para que todos possam acessar. Essas 3 obras que foram escaneadas e disponibilizadas de forma digital se referem aos 3 livros de macroergonomia. Ela fala de macroergonomia em várias de suas obras, né? Mas esses 3 especificamente são de macroergonomia. Então, o volume 1, que é esse amarelinho, ele fala da parte do método que ela desenvolveu e também mostra algumas aplicações. Depois, o volume 2 e o volume 3 se focam na apresentação de cases na área de serviços e na área de processos industriais. Para que essa disponibilização fosse possível, a gente precisa agradecer algumas pessoas que trabalharam aí com muito carinho nesse processo até aqui, né? A própria Lia, né, que fez essa disponibilização, nos deu esse presente. Os seus filhos, o Tomás e o Lucas, a Cláudia Mazzoni, a Juliane e a Bianca, né, também do GT de Macroergonomia, que fizeram aí contribuições especiais para que a gente pudesse estar fazendo essa disponibilização, tá? Quem quiser acessar, então, os livros e baixar e ter acesso a eles, pode acessar via o link que o Vitor colocou, né, para vocês aí nos comentários, mas também pelo QR Code que está aparecendo aí na tela, tá? Deixa eu mostrar para vocês, só para vocês terem uma ideia, como é fácil vocês terem acesso, então, a essa obra. Ao clicar no link, vai abrir a plataforma da Lia, porque era aqui que ela queria que esses livros fossem disponibilizados. Tem, então, aqui a opção do livros para download, clica nessa opção. Daí vai aparecer lá uma parte introdutória e lá embaixo tem todos os livros da série monográfica e esses 3 primeiros já disponíveis para download. Ao clicar aqui no livro para download, ele vai pedir apenas o nome de vocês e e-mail para que a gente possa ter um certo controle de quem, né, de quantos tem interesse em baixar essas obras. E na sequência já vai aparecer a disponibilização do arquivo em PDF para que vocês possam se utilizar, né, e fazer as suas consultas e leitura. A gente espera que vocês aproveitem, né? Eu, por exemplo, enquanto professora, acho isso maravilhoso, que a gente pode, inclusive, incluir nas nossas referências bibliográficas, né, básicas e complementares, para que os nossos alunos também tenham acesso. A gente pensar que, no Brasil, pelo menos, né, o livro que a gente tem de macroeconomia em português disponível é o do próprio Raul Hendrick, e agora, de forma online, essas três obras, que antes só eram acessadas de forma impressa. Né? Então, agradeço novamente a todos que participaram, em especial nosso agradecimento à professora Lia. Né? Isso também faz parte da nossa homenagem aqui. Nós vamos partir, então, a parte que me cabe especificamente da fala nesse webinar, que é falar um pouco sobre como tudo aquilo que a Cláudia mostrou, que a gente entende que é macroergonomia e que a relevância, né, é explícita, né, em relação aos seus resultados, como que a gente pode viabilizar isso na prática? Né, de que maneira que a gente pode implementar isso? Isso é complexo, a gente ouve muitas vezes isso, né, mas para considerar sistema sociotécnico, abordagem top-down, bottom-up, middle, tudo isso junto, como é que a gente faz? Então, a gente trouxe aqui justamente um dos métodos dali, ele é autora de vários métodos e várias ferramentas, e a gente trouxe aqui para demonstrar para vocês, de forma breve, o método chamado análise macroergonômica do trabalho, e o que nós vamos apresentar para vocês está disponível nesse primeiro volume, né, de macroergonomia, e também no livro de ergonomia de processo, volume 1, que nós, a ideia é que a gente continue escaneando todos esses outros livros da obra da professora Lia, e presentei aí a todos, né, a todos nós, ainda no final desse ano, durante o congresso da Bergo, tá? Então vamos falar um pouquinho sobre esse método. Bem, Cláudia falou dos pilares aí da macroergonomia, e justamente 2 grandes pilares desse conceito de macroergonomia é o que a professora Lia usa para a abordagem da ferramenta AMT.
O primeiro pilar é o método participativo, e quando a gente fala de participação aqui nesse método, nós não estamos falando de participação lá só no início, nas entrevistas iniciais, na validação, não. A ideia é que essa participação dos trabalhadores e das demais partes interessadas e que impactam nesse processo a ser avaliado, sejam consultadas, né, e façam parte realmente ao longo de toda a intervenção ergonômica, tá? Além disso, a outra base é o sistema sociotécnico, né? A gente sabe que as empresas, elas trabalham como um sistema aberto. Aquilo que acontece fora da organização impacta dentro da organização. Então, é um conjunto de variáveis que podem impactar nesse desempenho, no sucesso do processo. Pandemia, acho que é um ótimo exemplo disso, né? Quantas empresas aí tiveram problemas relacionados a insumos que não eram mais produzidos em função da pandemia? Quantas questões impactaram nesse desempenho e até algumas empresas vieram aí a fechar? Então, esses dois são os dois grandes pilares do método AMT que a gente vai mostrar para vocês aqui de forma sintética, tá? Bem, fiz esse desenho em formato de ciclo porque o método AMT, ele segue a ideia de um processo de melhoria contínua. Então, a primeira etapa, a primeira fase desse método da AMT é a apreciação, né? E a apreciação se refere a entender dentro da organização, da empresa, que pode ser microempresa, grande empresa, não importa o porte, a gente entender quais são os pontos, de uma forma estratégica, mais relevantes a serem priorizados, né? Quais são esses aspectos que a gente tem que considerar que realmente podem impactar no sucesso e no desempenho geral do sistema, assim como no bem-estar humano. Então, isso a gente chama de apreciação. Como a Cláudia falou, a ideia é que essa abordagem seja top-down, e a AMT, ela é também top-down, né? Então, ela vem desse nível estratégico, identifica quais são esses principais pontos, mas vai até o nível mais pontual dos problemas, né? Com a microergonomia, identificando ferramentas de micro e aplicando as melhores ferramentas para cada caso, a fim de fazer esse diagnóstico, né? Então, por isso que também é top-down. Ela é bottom-up, porque ela é participativa, então, ao longo de todas as etapas aqui do método, nós contamos com a participação dos trabalhadores e mais. Essa participação dos trabalhadores, ela é transformada em indicadores, né? Então, aquilo que é qualitativo, a percepção subjetiva, ela é transformada em indicadores numéricos, informação quantitativa, para que a gente possa gerenciar, né? Na engenharia, a gente tem essa máxima, né? Só se gerencia o que se pode medir. Então, a gente procura ter essa mensuração para que se possa viabilizar uma gestão, tá? E ela também é middle, né, como também preconizado aí na definição de macroergonomia apresentado por Cláudia, porque ela é focada no processo, né? As pessoas são cobradas, os funcionários são cobrados em termos de desempenho do seu processo. Então, ela tem esse foco no processo. Então, na fase aqui de diagnóstico, nós vamos até esse nível de detalhe, de todos esses aspectos que nós chamamos de itens de demanda ergonômica que podem impactar nessa performance desse sistema como um todo. E aí a próxima etapa, a etapa 3, é a da projetação. Então, entendendo exatamente quais são os problemas a serem tratados, nós temos como fazer a especificação e a definição de itens de projeto, itens de design, para solucionar esses problemas, né? Como esse método, ele é participativo, então, são envolvidos, inclusive, integrantes da própria organização, da gestão e de outros setores da empresa, para que se possa fazer uma implementação adequada ao contexto de cada empresa, né? Porque depende das questões financeiras, depende da questão de tempo, tem uma série de variáveis que a gente tem que levar em consideração. Então, isso é acompanhado, inclusive, aí, nessa etapa de projeto, tá? Na sequência, depois de fazer o projeto, nós entramos com a implantação, que é colocar isso em prática, colocar aquela nossa proposta em prática, e aí a validação, que é para ver se aquilo que nós dissemos que iríamos fazer, aqueles ganhos que nós nos propusemos a fazer, se realmente aconteceram, né? Que a gente possa comprovar isso numericamente e mostrar que realmente obtivemos os ganhos para o bem-estar humano e para o desempenho geral do sistema. Então, esses são as etapas, né, do método AMT, e ela é um ciclo de melhoria contínua, porque a gente está falando de uma interação que passou por todas essas etapas. Na sequência, depois que você fizer as primeiras melhorias, as demandas prioritárias já vão ser outras, a gente escolhe um outro escopo, e aí a gente vai trabalhando aí, né, nesse formato de espiral, num ciclo de melhoria contínua, tá? Essa é a ideia. Bem, Lia diz sempre que o método dela tem 7 etapas, mas na verdade são 5 mais 2. Nós vimos as 5 etapas agora. O que são essas duas? São duas etapas que acabam acontecendo de forma, deveriam acontecer de forma implícita, mas que alguns acabam esquecendo. Então, Lia fez questão de colocar essas outras duas etapas de maneira explícita.
Então, aqui, a primeira que ela chamou de etapa zero, que é o lançamento do projeto, e a última que ela chamou de finalização dessa iteração, finalização deste ciclo, né, por meio de um relatório. Quando ela fala aqui de lançamento, já vou avançar aqui um pouquinho, a etapa zero, né, essa etapa aqui de lançamento, ela serve para que a gente possa, na organização, definir quais serão as pessoas envolvidas nessa intervenção. Né? Vai ser montado um comitê de ergonomia, a empresa tem um comitê de ergonomia ou não tem, não vai ser possível, são pessoas participantes externas, internas. Então, montar esse grupo de trabalho, e esse grupo de trabalho ele é muito importante para conseguir fazer todo o acompanhamento das ações, ajudar na definição da priorização dessas ações, viabilizar a participação, né, dos trabalhadores, né, nessas discussões que vão ser feitas. Então, ela tem uma grande responsabilidade. Nem sempre a gente consegue estabelecer um comitê de ergonomia, mas pelo menos alguns representantes a gente vai precisar montar para que haja esse grupo, tá? É uma parte importante aí. A definição do cronograma, apresentar esse método, tudo faz parte da fase zero, né? E assim, parece meio óbvio, mas não é, sabe? A gente já viu em algumas organizações que se começam a fazer uma intervenção ergonômica sem que os funcionários, os trabalhadores sejam comunicados, sem que eles saibam do que está acontecendo. E se a gente se colocar no lugar deles, imagina só, você está lá fazendo o seu trabalho e tem alguém te olhando, te observando, anotando, já dá aquela preocupação, você é demitido, né? O que está acontecendo? São coisas desnecessárias e por isso ela optou por deixar explícito essa primeira etapa, a fase zero de lançamento do projeto. Vamos então para a etapa 1, que é a etapa de apreciação. Eu considero uma das etapas mais importantes, no sentido de que ela consegue trazer essa visão ampla, essa visão top, né, de cima para baixo, e apontar quais são os pontos prioritários e gerar essa lista de itens de demanda ergonômica, né, que é assim que a Lia chama, IDS, para que a gente possa, então, gerar um quadro final de priorização, a partir do qual depois será feito o diagnóstico. Então, aqui, se aqui não for bem feito, não for feito com cuidado, toda a sequência dos passos pode ser prejudicada, né? Por isso que a gente entende que é bem importante. Bem, para conseguir fazer essa apreciação, Lia, ela dividiu todas essas variáveis que são inerentes ao sistema sociotécnico, ao sistema complexo que as organizações estão inseridas, em 6 construtos, em 6 agrupamentos. Então, aqui, ela chamou de ABCOR, né? Só para facilitar a nossa visão mesmo. Então, as questões ambientais, né, iluminação, temperatura, ruído, vibração, tudo isso entra aqui na letrinha A de ambiente, B da questão relacionada ao posto, biomecânica, as questões físicas mais tangíveis, né, as questões cognitivas aqui no C, as questões organizacionais, né, de forma de gestão, relacionamento, forma de feedback, entram aqui no O, questões de risco e segurança do trabalho, treinamento, entra na questão aqui no R de risco, e questões, fatores internos e externos da organização, vão entrar aqui no empresa, então. Além desses 6 construtos, tem mais 2 que ali diz que é uma fotografia da empresa, né? Então, assim, eu consigo, por meio dessa fotografia, ter uma boa ideia de como é que essa empresa está, né? E por meio desses indicadores, acompanhar se houve melhora ou não. Que é a parte de desconforto, dor, né, dos trabalhadores, e o do conteúdo do trabalho. Como é esse trabalho? Então, eu vou mostrar para vocês rapidinho aqui, só uma ideia do que a gente está falando. Né, de onde a gente vai chegar por meio da aplicação desse método, falando isso na parte de apreciação, tá? Ainda na etapa 1, tá bom? É onde eu vou perder um pouquinho mais de tempo, as outras a gente vai um pouco mais rápido. Então, nesse quadro geral aqui, é um resumo por aqueles construtos, aqueles agrupamentos que nós falamos antes. Então, nesse caso dessa empresa, a gente consegue, batendo o olho, ver, olha, do lado esquerdo dessa linha central aqui, são aqueles itens de menor satisfação, que caem no quadrante chamado de insatisfação. Do lado direito, são aqueles que caíram no quadrante de satisfação. Então, a gente vai priorizar primeiro aqueles que estão no quadrante de insatisfação. Então, nessa empresa aqui, eu consigo perceber que tem algum problema aí que precisa ser investigado relacionado às questões de organização do trabalho e em relação ao posto. Não é que não existam problemas nos outros, mas o que é prioritário aqui seria começar por essas investigações. Aquelas 2 fotografias que eu falei para vocês vão gerar gráficos como esses. Então, a gente pode ver que nessa empresa... Aqui nós temos o quadrante da direita para as dores que indicam dores muito altas, né, dores de intervenção imediata, e aí o quadrante da esquerda, dores que são menores. Então, a gente está vendo que tem 2 grandes dores aqui no pescoço e costas. E o conteúdo do trabalho vai dar um retrato, então, dessa empresa. Então, por exemplo, aqui, ó, nessa empresa, o trabalho é muito estressante, é muito cansativo, é muito repetitivo,
tem coisas erradas aqui, né? Então, alguma coisa que a gente vai ter que trabalhar. Então, esse panorama geral, nós conseguimos ver com esses primeiros três gráficos, mas a gente começa a detalhar agora. Ah, ok, então, em relação à organização do trabalho, quais são os problemas? O que está no quadrante aí de insatisfação? Em relação ao oposto, quais são esses aspectos? Em relação à própria empresa, quais são os problemas? Em relação ao ambiente, aos riscos, né? Então, a gente gera, ao final da apreciação, esse conjunto aí de gráficos que nos permitem uma análise aí preliminar, né, desses problemas, tá? Bem, como é que a gente chega naqueles gráficos, né? Acho que é uma pergunta importante, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre isso. Bem, isso é feito a partir de ouvir a voz do cliente, tá? Essa ouvir a voz do cliente, no caso ali, o nosso cliente são os nossos trabalhadores, nós fazemos uma pergunta aberta, e a pergunta, a gente até colocou aqui, ó, me fale do seu trabalho, o que você faz, coisas boas e ruins. E a pergunta é essa mesmo. A gente não pergunta de ergonomia para não enviesar, é uma pergunta sobre o trabalho das pessoas. Até que se eu perguntar de ergonomia, vão falar de cadeira e mesa, né? Na grande maioria dos casos, e não é o que a gente quer, né? Isso é uma das questões. Então, só como um exemplo aqui, até do livro da professora Lia, foi uma demanda do sindicato, uma ação, na verdade, que partiu do Sindicato dos Comerciários do Rio Grande do Sul, que foi sobre uma rede de lojas de departamento lá do Rio Grande do Sul, na região de Porto Alegre, e eles disseram assim, que nessa empresa as pessoas precisariam sentar, né? E da forma como o balcão estava concebido nessa loja de departamentos, as funcionárias não podiam sentar. Então, a empresa, ela entrou em contato com o Núcleo de Design e Ergonomia da Federal do Rio Grande do Sul, coordenado pela professora Lia e ela com seus mestrandos e doutorandos, fez esse projeto, e a ideia era da empresa, projeta uma cadeira, ou nos diga uma cadeira que possa ser utilizada nesse posto. Era essa a demanda. Qual é a cadeira? E aí, por meio da aplicação da análise macroergonômica, viu-se, entre várias outras coisas, que não dá para você colocar uma cadeira nesse posto, né? Viu-se que existem outros problemas muito mais prioritários do que isso, né? Que é necessário, inclusive, se reprojetar esse posto, reprojetar a forma de organizar esse trabalho. E é isso que a gente vai falar um pouquinho mais, tá? Como é que a gente faz isso, então? Nesse caso, como era um número grande, né, de funcionários, eles foram divididos em grupos de 8 pessoas e elas foram responder aquela pergunta que nós falamos. Me fale do seu trabalho, o que você faz, coisas boas e ruins. E aí elas foram verbalizando. Então, por exemplo, aqui, ó, grupo 1. Ele foi responder, olha, meu trabalho é ser atendente lá nessa ilha de caixa e o balcão, a altura dele não é boa. Então, a gente marca. A primeira coisa que foi verbalizada é a altura do balcão. E aí eu tenho que ficar em pé o dia inteiro. Então, a segunda coisa ali, ficar em pé. E aí eu tenho dores. A terceira coisa, então, a gente vai marcando aquilo que as pessoas verbalizam, na ordem que elas verbalizam. Isso tem toda uma base, né, na parte de ciências cognitivas, que diz que aquilo que mais incomoda a gente fala primeiro, aquilo que incomoda bastante a gente repete. E isso tudo vai gerar uma nota, um peso de importância. Então, todos os grupos aqui são ouvidos e a gente faz essa tabulação de ordem. Aqui é uma planilha que foi recortada, tá? A planilha é bem grande. A gente está mostrando só um recorte aqui para vocês. E aí vamos para o segundo passo. Como é que a gente transforma isso em peso? E é para transformar essas informações em peso, a gente usa um cálculo, que é 1 sobre a ordem de dimensão. Então, se, por exemplo, a ordem de dimensão da altura do balcão do grupo 1 foi 1, nós vamos fazer um cálculo, então, 1 sobre 1 vai dar 1. A segunda coisa foi ficar em pé, então 1 sobre 2 dá meio. As dores é a terceira coisa, então 1 sobre 3 dá 0,33. E assim a gente vai convertendo, tem toda uma base científica para isso, a gente está só simplificando aqui, mas a gente vai gerar um conjunto de pesos, e a partir desses pesos todos que são somados, a gente consegue ter uma percepção de importância para esses que foram entrevistados. Vale a gente falar que nessa etapa inicial de levantamento, existe uma participação de uma parcela dos funcionários, é uma amostra representativa dos funcionários, e esses que são ouvidos aqui. Tudo isso para que a gente possa, na sequência, montar um questionário, e esse questionário, então, é que é aplicado a todos. Alguém podia dizer, ah, mas por que não faz logo direto esse questionário? Né? Não existe essa possibilidade, né? A prática de todos os colegas aí pode me reafirmar sobre isso, mas a gente não tem como fazer um questionário de uma empresa sem conhecer quais são os problemas de uma empresa. Né? Cada empresa é única, as demandas são únicas. Então, só para vocês terem uma ideia, entre as várias verbalizações aqui nessa empresa, reclamaram, por exemplo, do uso de maquiagem, do uso de meia fina, e a gente vai entender por que isso, né? Então, e são coisas relevantes. Vamos para frente que já vai ficar mais claro, tá? No final, a gente tem um ranqueamento, e a partir daquilo que é prioritário nessas verbalizações,
montamos, então, o questionário, e esse questionário incorpora a opinião dos especialistas e aplicamos a todos. Ele pode ser feito de maneira impressa, ele pode ser feito de maneira online. Aqui nós estamos mostrando um exemplo que utilizou a escala de Stone et al., que é uma escala contínua, na verdade, né? Mas eu posso fazer de várias formas. Tem até aplicativos hoje, como o Qualtrics, que faz essa escala contínua, que é muito bacana. Então, tem formas bem rápidas da gente poder aplicar e ter o resultado desses questionários. E a partir, então, da aplicação desses questionários, vamos só dar o exemplo dos gráficos dessa empresa. Se a gente for ver os pontos que são prioritários e que geraram maior insatisfação daquelas atendentes, embora a demanda fosse cadeira, né, para elas sentarem, os pontos de maior insatisfação foram fornecimento de meia calça, fornecimento de maquiagem, fornecimento de uniformes, de calçados. Ah, a questão de ficar em pé também foi importante, mas está aqui, ó, né? Tem uma insatisfação, mas talvez não tanto quanto as outras. E por que que é isso? Se a gente vai entender um pouco mais dessas questões, nós vamos ver um funcionário que ganha lá de 1 a 2 salários mínimos e que, como a empresa tem um padrão, né, estético de apresentação perante aos clientes, eles precisam estar de maquiagem nesse padrão, eles precisam usar meia fina, eles precisam usar um conjunto, né, estético, e que isso custa caro, né? Meia fina fura, você gasta um bom percentual do teu salário, isso estava gerando uma grande insatisfação, e para elas era relevante. Então, é claro que na solução proposta, a gente também tem que colocar esses aspectos, né? A gente sabe que as dores, né, desconfortos, problemas de Lerdot são de etiologia multifatorial, né? Não é apenas o fato de estar em pé, por exemplo, tá? E a partir disso, então, as dores que elas tinham, então, dores de intervenção imediata em pernas e pés, dores fortes, né? Bem, e aí, então, a partir desses primeiros resultados, dessa primeira análise, né, dessa análise aqui preliminar, a gente pode começar a fazer uma investigação mais detalhada do que realmente está acontecendo, e isso a gente chama, então, de diagnose. E aqui nós vamos usar todo o arcabouço de ferramentas de microergonomia que nós temos o hábito de usar, né, que Lia mesmo já desenvolveu várias ferramentas nesse sentido, mas, por exemplo, só para a gente dar uma ideia aqui rapidinho, aqui é o balcão como era antes, a atendente, então, coloca os produtos na sacola, tem que se abaixar para passar aquele sensor para desmagnetizar e depois passar a sacola por cima do balcão, por exemplo, sem, né, ir trabalhando o dia inteiro assim, sem poder sentar, ficando aí mais de 95% do tempo de trabalho em pé. Daí nós podemos usar, por exemplo, a avaliação de custo postural, no caso foi usado OAS, para ver se existe correlação entre as dores que ela sente, as posturas adotadas, e aí todo o arcabouço de ferramentas de microergonomia, para no final chegar realmente àqueles pontos que precisam ser atendidos na parte de projeto. Então nós vamos para a parte de projetação, a parte de desenvolvimento do projeto, e nesse caso aqui nós fazemos as propostas também, validando de forma conjunta com os funcionários. Então, aqui nesse caso dessa loja de departamentos, né, além das várias propostas de melhoria que foram feitas em relação à empresa e outras demandas prioritárias, houve, então, a necessidade do reprojeto desse balcão, e aí foram feitas várias alternativas, 4 alternativas e 5 mockups para a proposição desse novo balcão. E aí aqui nós vamos para a etapa final, né, daquelas propostas que foram feitas, o que, que aconteceu realmente na implantação. Então, aqui na implantação foi escolhido esse balcão aqui da direita. Nesse balcão da direita, a gente está vendo a possibilidade, então, da atendente sentar ou trabalhar em pé, né? Aquele sensor que ela tinha que se abaixar para passar lá embaixo do balcão já não existe mais. Foi um esquema de rampa em que se ela apenas joga a sacola e a sacola cai aqui embaixo nesse sensor. Não precisa mais entregar a sacola para o cliente pega a sua sacola. Então, detalhezinhos de projeto, né, e que deram alguns retornos em relação a essa implementação, lembrando que não foram só esses, né, os itens implementados aí, tá? Bem, só implementar não resolve, a gente tem também que validar, já estou partindo aqui para o encerramento, fazer uma validação, e essa validação, ela consiste em verificar se aquilo que nós dissemos que ia ter de ganho, realmente teve, ou seja, a gente fez uma intervenção ergonômica, porque pelo conceito da ergonomia, a gente tem que, ao mesmo tempo em que prover o bem-estar humano, letrinha E lá na definição de ergonomia, também aumentar o desempenho geral do sistema. Essas duas coisas têm que ter acontecido para que a gente tenha feito uma intervenção ergonômica, né, de sucesso. Então, a gente consegue comparar com indicadores, só mostrando bem rapidinho, nesse caso específico dos balcões da loja. Antes, elas ficavam a maioria do tempo em pé, e agora, na Ilha Nova, elas ficam a maior parte do tempo sentadas. As dores dela, que estavam em nível de intervenção imediata, teve uma redução estatística nessas dores.
A produtividade delas ao longo do dia aumentou, né? Então, a gente conseguiu aí o retorno para o desempenho global do sistema. E isso, então, a gente chama de validação. E para encerrar aquela última etapa, né, que Lia propõe, então, essa finalização, esse registro desses resultados, aqui mostrei um templatezinho de relatório, né? E aí, nessa parte final, a gente, então, registra os ganhos que aconteceram e já reinicia o novo ciclo. Então, é um processo de melhoria contínua, né? Então, a AMT, ela desenvolve indicadores, ela permite que a gente desenvolva indicadores, isso é um diferencial também, porque em muitas das empresas que a gente acaba atuando, eles não têm qualquer indicador em relação às questões humanas, então a ferramenta já desenvolve esses indicadores. Ter indicadores e ter essa estratégia e essa estrutura nos permite a gestão, né? É um método que é alinhado à ideia de melhoria contínua, é um método participativo, então, ao longo de todas as etapas, a gente tem a participação dos usuários, e isso é fundamental, dá uma diferença enorme, né? Se a gente só for contar um exemplo muito rapidinho, quando os funcionários são ouvidos, depois, na hora de você mostrar de volta os gráficos, e eles percebem a fala deles mesmo naqueles gráficos e com indicadores, que a empresa está se preocupando com isso, eu posso contar para vocês um dos cases que a gente fez em que, ao fazer esse retorno, sem implementar nada na empresa, só por eles verem que a voz deles estava sendo ouvida e que a empresa estava tomando medidas para isso, as dores já diminuíram de forma significativa, né? Então, assim, eu lembro, inclusive, de um senhor que ao a gente perguntar, me fale seu trabalho, coisas boas e ruins, ele encheu o olho de lágrima, né? Ele perguntou, e achei que estava até passando mal, porque era um senhor de idade, e ele falou assim, você quer saber a minha opinião? Eu falei, sim, a sua opinião, ela é importante, a gente faz parte do nosso do método, e ele disse, nossa, nunca ninguém perguntou a minha opinião, eu trabalho aqui há 20 anos, eu tenho muita coisa a dizer. Então, só isso, dele perceber que é importante, que não é só um número, e ele se enxergar como um integrante desse método, e se enxergar por meio daqueles resultados, é fundamental, né? É um método ágil, e a gente depois vai poder conversar um pouco mais sobre ele num tempinho. Eu já vou fazer, então, aqui o meu fechamento. Com esses indicadores, a gente consegue fazer comparativos entre postos diferentes de trabalho, entre filiais, né, matrizes diferentes. A gente pode fazer comparativos ao longo do tempo. Então, é uma ferramenta adequada para isso. Então, eu já aproveito para chamar Karen para fazer agora a sua fala. E ela vai apresentar um case. Agora, o foco é o case mesmo, né, para dar mais uma ideia para vocês, que é na área de logística. Tá bom? Agradeço aí a paciência de todos vocês. Karen, por favor. Boa noite a todos. Então, eu vou dar início aqui a um case. Esse case, ele foi aplicado, então, numa empresa de logística do Paraná. Qual era o cenário dessa empresa? Então, essa empresa, ela é uma empresa de transporte rodoviário. Ela tem uma matriz localizada aqui em Curitiba. E foi aplicado, então, o método numa operação de motoristas carreteiros, que era composta por 63 motoristas, que atendia uma operação específica do Mercosul. Então, essa operação, ela tinha como uma característica muitos quilômetros de distância e um prazo maior de viagem. Então, qual que foi o objetivo da pesquisa? Foi, então, propor e implantar melhorias para o trabalho desses motoristas, né, por meio, então, da realização da análise ergonômica sob o enfoque macroeconômico, visando, então, contribuir para o bem-estar dos trabalhadores e para o melhor desempenho do sistema de trabalho como um todo. O que que levou a demandar esse projeto? Então, a empresa ela tinha um grave problema com penalizações trabalhistas pelo não cumprimento do descanso semanal remunerado, o DSR, que ele é previsto na legislação 13.103, que essa é uma lei que ela diz respeito ao controle de jornada de trabalho de motoristas. E o não cumprimento dessa legislação, ela implica para a empresa em multas, variando aí uma infração de R$1.000 a R$100.000. Por que essa variação muito grande? Porque se a empresa ela é reincidente em algum item, essa penalização ela pode ter um crescimento aí exponencial do valor. Então, seguindo os passos da análise ergonômica do trabalho, da análise macroeconômica do trabalho ali proposto pela Lia, um deles é identificar os itens de demanda, né, a partir, então, das entrevistas com uma amostra da população desses motoristas, foi identificado os itens de demanda ergonômica e eles foram separados aqui entre positivos e negativos. Então, a gente teve 10 itens de demanda positivo, entre deles ali destaca-se o amor pela profissão
e a gente teve 15 itens de demanda negativos, que foram itens que a gente foi investigar nos próximos passos para entender. Então, numa visão geral, separando esses itens por construto, a gente identificou que, na percepção dos motoristas, o construto que de maior insatisfação foi a organização do trabalho, seguido pelo posto de trabalho, e depois empresa e ambiente seguiram ali no mesmo nível de insatisfação. Ao investigar cada construto, eu trouxe aqui uma tabelinha para mostrar os itens de maior relevância, para, né, exemplificar. Então, dentro do item de ambiente, o índice de menor satisfação era o ruído, né? Eu fiz uma investigação com os motoristas para entender isso, porque, feito medições, o ruído estava dentro dos parâmetros exigidos, porém, eles acabavam se deslocando muito tempo com as janelas abertas, porque o interclima do caminhão não funcionava adequado. Então, eles abriam a janela para ter uma ventilação melhor. Então, para melhorar esse item, foi proposto uma manutenção em todos os interclimas dos caminhões. Em relação ao posto de trabalho, a gente foi o que teve mais itens de insatisfação, né? Então, fui estudar esses itens, o primeiro ali em relação à estrutura das estradas. Isso, ela gera um desgaste para o motorista, né? Gera um consumo alto de diesel e os motoristas recebiam uma bonificação por essa variável, né? E também atrasos de viagem. Esse é um item que ele está mais ligado a fatores externos da companhia, da empresa em si. Então, a gente não tinha muita ação em relação a esse item. Porém, a gente passou esse feedback aos motoristas, né, que não seria possível uma preposição de uma intervenção. Para o item de caixa de cozinha, esse item, na percepção dos motoristas, esse item era muito ruim e pequena e de má qualidade. O que, que é isso para vocês entenderem? Esses motoristas, eles fazem viagem longa, então eles têm uma caixa, literalmente uma caixa dentro da carreta, no espaço da carreta, do lado de fora ali, perdão, para que eles guardem os mantimentos. Então, eles têm um fogãozinho, um botijão, e eles carregam os mantimentos para que eles consigam fazer os alimentos durante a viagem. Por ser uma viagem muito longa e ficar difícil eles comerem na estrada, eles têm esse equipamento. E eles reclamavam muito, então foi sugerido um modelo novo e a troca desses equipamentos. Também foi gerado uma questão de insatisfação em relação aos uniformes. Eles reclamavam que o tecido da camiseta polo era muito quente, então a gente sugeriu um tecido novo, pegamos alguns motoristas para fazer um teste com uma camiseta de tecido novo para ter uma aprovação, um feedback deles. Tendo esse retorno, a gente fez a mudança, a substituição de todas as camisetas polos. E eles questionavam também que eles não tinham uma jaqueta para os dias de frio, visto que eles faziam operação Mercosul, então Argentina e Chile é muito frio no inverno, muito rigoroso. A gente trouxe aí, solicitou para que o fornecedor confeccionasse uma jaqueta e foi aprovado e implantado. E ali o último item para posto de trabalho era em questão de relação ao espaço físico da cabine. Não sei se é de conhecimento de todos, mas os modelos de cabine variam conforme o modelo de veículo, então a gente tem aí os veículos como Scania, Mercedes, Volvo e Iveco, que são os mais comerciais e mais utilizados, então varia esse tamanho. O que, que a gente propôs? Fazer uma realocação desses motoristas conforme o seu porte físico e também respeitando, né, algumas preferências dentro do possível, e realocamos esses motoristas dentro desses caminhões para garantir um melhor conforto dos mesmos. Em relação ao construto cognitivo, eles relataram ali a percepção de maior esforço mental, né, visto que é uma atividade que requer, que está vinculada há muito tempo na direção, isso traz cansaço, fadiga, estresse, e casado à falta deles terem o descanso semanal remunerado, isso aumentou na percepção deles. Então, foi proposto a questão da parada para folga através de contratação de motoristas folguistas, então motoristas a mais. Em questão ali da organização do trabalho, tinha a troca de equipamentos, isso também era um problema, porque como não tinha motorista para ficar folgando, eles tinham que ficar trocando de caminhão para conseguir as folgas, e eles reclamavam que troca de caminhão, eles tinham que tirar tudo do caminhão, caixa de cozinha, tudo, isso gerava um transtorno. Às vezes o motorista não queria nem folgar só para não ter que tirar as coisas do caminhão. Aí como a gente fez já a realocação do item anterior, isso também a gente conseguiu garantir uma fixação melhor do motorista nos caminhões. Outro item que gerava um desconforto para eles era a questão de bloqueio dos rastreadores. Então, foi feito também um checklist em todos os rastreadores para ver a questão das sirenes, os alarmes, para não estar gerando isso
o tempo inteiro, aleatoriamente, gerando um desconforto para o motorista. E o último item ali, empresa e risco, eles relacionaram a insatisfação em relação à questão de viajar sozinho, né? Mas esse ele é um item que ele é interno da empresa, visto que o motorista ele é assegurado, ele tem um seguro de vida, então não era permitido a viagem com familiares ou pessoas terceiras. Isso também foi reportado a eles, explicado o motivo de não ser permitido os familiares nas viagens. Então, aqui eu trouxe só para exemplificar para vocês como era a caixa de cozinha antes que eles reclamavam, realmente ela estava num estágio bem precário, daí foi substituído por esses modelos mais novos, e a uniforme, então, foi substituído a camiseta polo por um tecido mais leve, e foi confeccionada essa jaqueta, que ela é quente e também impermeável para que eles possam utilizar em dia de garoa, chuva, ela tem touca, faixa refletiva, então ficou bem legal e foi bem aceito pela maioria. Depois de todo esse processo, a gente fez o processo de validação das implementações, então o que é isso? É reaplicar o questionário, né, acrescentando algumas questões, para medir se isso foi bom, se todas as implantações surtiram um efeito positivo, né? Em relação ali à qualidade de ferramenta, especificamente a caixa de cozinha, foi possível notar que teve um ganho, quase duplicou a satisfação dos motoristas em relação a esse item, né? A questão da necessidade de troca de equipamento lá, carreta e caminhão, também melhorou. Eles também tiveram uma percepção positiva em relação à qualidade e conforto dos uniformes, né? A satisfação ali também em relação ao equipamento do seu trabalho, uma vez que eles ficaram mais satisfeitos com os equipamentos que eles estavam trabalhando. E o legal aqui é mostrar também, que eu trouxe, é que aquele item lá atrás de qualidade e estrutura das estradas, que a gente posicionou os motoristas que não era possível ter uma ação, teve aqui um reflexo positivo. Uma vez que você mexe em todos esses itens, e traz satisfação e conforto em itens, por exemplo, como o uniforme, reflete positivamente em outros itens, que foi, nesse caso, o item de fator externo, que a gente não tinha nenhuma ação, a questão aqui de segurança do seu trabalho, em questão de acidentes, então eles também perceberam que isso melhorou, o que era uma insatisfação agora melhorou, e a questão aqui também, até da qualidade, refletiu até na qualidade de sua alimentação, uma vez que a caixa de cozinha era mais agradável, ele vincula uma satisfação melhor até na questão da sua alimentação. Então, aqui a gente consegue medir isso e mostrar que houve, sim, um ganho. Em relação a resultados financeiros, uma vez que a gente está falando de uma empresa, uma corporação, é inevitável não trazer custos, até porque o problema inicial da empresa era em relação a custos. A gente consegue aqui mostrar que nós tivemos, sim, a empresa teve, sim, um investimento em relação ao uniforme e caixa de cozinha, ali em torno de R$ 79 mil, tá? Mas o que eu trouxe aqui para mostrar? Que com a contratação de motoristas folguistas, a gente calculou ali umas 7 motoristas, a gente teria um adicional de R$ 42 mil na folha pela contratação desses motoristas. Mas se eu levar em consideração que a empresa receba uma penalização de R$ 48 mil, ela ainda está num lucro de R$ 5 mil, isso considerando que ela leve uma penalização baixa, né, o que não era real para esse cenário. Então, a empresa já obteve um lucro significativo. Então, é possível também mostrar aqui o percentual de folga, que foi aumentando gradativamente aí, conforme os meses que foi começada a implantação até o final. Então, teve ali um ganho de 86% de motoristas que conseguiram folgar, isso é excelente pela qualidade de vida do motorista. E também a gente teve aqui como mostrar que além do ganho financeiro em relação às multas trabalhistas, a empresa também ganhou em relação à redução de horas extras, né? Uma vez que a gente tem motoristas para folgar, que conseguem, eles acabamos reduzindo essas horas extras, esses impactos. Em relação de resultados organizacionais, foi possível medir uma melhora no desempenho, teve aí um aumento de 58% de satisfação geral, em todos os construtos, né, diante da percepção dos motoristas, isso é ótimo, foi bem gratificante ter esse retorno, né. A gente também conseguiu ali, então, o cumprimento do DSR, previsto na lei,
E isso também está casado à questão da qualidade de vida do motorista, uma vez que o motorista consiga folgar, ele consegue ir para casa, ele consegue ter mais momento com a família, ele consegue relaxar. Então, isso para a qualidade de vida do funcionário é excelente. Ele consegue ir numa consulta médica, enfim, é um ganho. E a questão ali da diminuição de passivos trabalhistas, né? Porque isso reflete também o motorista, enfim, o funcionário satisfeito, por mais que ele acabe se desligando da empresa, ele não acha motivos para buscar um recurso trabalhista, na maioria dos casos, né? Então, isso também é bom para a empresa a longo prazo em questão dessa diminuição de passivos trabalhistas. E eu queria concluir aqui dizendo que o método AMT, ele atendeu, nesse case, a demanda inicial do projeto, que era a redução, né, das multas pelo não cumprimento da lei, né? O método AMT também, ele mostra outras variáveis que impactam aí no desempenho desses motoristas, impactam no desempenho dos trabalhadores como um todo, né? A gente pode ver ali que vai desde um uniforme até o tipo de caminhão que o motorista tinha mais preferência ou gostava mais, ou o porte físico dele se enquadrava melhor, né? A aplicação do método e demais ferramentas, porque eu também utilizei outras ferramentas, como o Corlet, para medir dores, né? Eu acabei não trazendo aqui, porque o foco era o AMT. Ele permite esse método e as demais ferramentas, que a gente tem uma visão quantitativa, é possível ali medir, a gente tem as ferramentas que mostram isso, né? Ele mostra qual é a percepção do funcionário, enfim, dele com a instituição, com o seu próprio trabalho mesmo, e foi possível mensurar ali que foi um case de sucesso. A gente obteve sucesso ali tanto no fator financeiro e no organizacional. E vale ressaltar aqui que o método, ele é de fácil aplicação. Eu acho que talvez a maior dificuldade que as pessoas encontrem é a questão de ferramentas estatísticas, mas é tranquilo. Então, o método em si é fácil, o passo a passo é bem fácil. É um método ágil e traz resultados objetivos, como foi mostrado aqui, e é um método também que deve ser usado, ele é adequado, na verdade, e deveria ser usado aí como um conceito de melhoria contínua, porque ele é fácil. Então, eu acabei esse ciclo, pode ser que eu faça uma reaplicação daqui 6 meses, 1 ano, e mudem as prioridades, alguns itens permaneçam diante da percepção dos funcionários como o mesmo, mas às vezes eles acabam subindo naquela listinha de prioridade e agora eles possam ser tratados. Então, eu quis trazer aqui esse case, que foi bem bacana e bem gratificante a aplicação. E é isso. Muito obrigada. Bom, queria agradecer aí a Rose e a Karen, né, de terem trazido aí essa explicação, esse detalhamento, né, do método, e quando a gente fala de macroergonomia, parece que é algo intangível, né? Então, ficou bem concreto e bem possível, né, de enxergar a dimensão, as possibilidades e os resultados, né? Ver a intervenção prática, né, que é possível que as coisas aconteçam, né? Um aspecto, né, que eu gostaria de chamar a atenção aqui, em relação ao reposicionamento do ergonomista, quando a gente fala da macroergonomia e quando a gente fala do aspecto participativo, né? Não sei qual que é a visão da Rose e da Karen, mas a minha visão é de que a gente precisa de ter um outro olhar, né, para o trabalho. Né? Então, não basta, né, a gente pensar nesse participativo, eu falei isso, a Rose também frisou, e a Karen deixou muito claro, né, pelo resultado dela ali, que não basta a gente, né, buscar questionários e buscar ferramentas isoladas de tal maneira que ali eles possam responder, eles têm que responder alguma coisa que faz sentido para eles. Né? E participar do processo, não serem chamados depois para validar uma coisa que eles nem entendem por que está ali, quem fez, por que fez, né? Então, eu vejo, né, que muitos métodos para ter atuação da participação efetiva, ele exige uma maturidade do ergonomista, ele precisa de saber fazer uma gestão de pessoas, ao reunir as pessoas em grupo, qual que é a postura desse ergonomista para escutar as pessoas, né?
porque são vários métodos, né? Quando a gente fala da AMT, quer dizer, é uma visão macro do processo, mas várias metodologias podem ser vários métodos, né? E ferramentas podem ser aplicadas dependendo da demanda e do processo de trabalho, né? Então, eu já vi, né, várias situações em que a gente tem o trabalhador, o operacional e o gestor numa mesma mesa, né, a gente reunidos, né, e ali você tem que fazer a gestão daquela reunião, você tem que ter objetivo com aquela reunião, você tem que sair com algum resultado daquela reunião. Parece que o método é demorado, mas não é, é um método super ágil, porque com uma reunião de uma hora e meia, você tem informações que às vezes 2 meses na empresa sozinho você não tem, né? Então, eu queria escutar um pouquinho aí da Rose ou da Karen, qual que é essa percepção, né, em relação ao papel do ergonomista, que não é simplesmente, né, quer dizer, já é muita coisa, você entender o processo, mas agora você escutar as pessoas, dar voz e fazer as informações fazerem sentido para que a gente chegue no ponto de intervenção, é uma ação a mais. Né? Não é só passar para o papel de uma maneira isolada, o ergonomista com a visão dele isolado para um relatório. Eu concordo com você, Cláudia. É mais um desafio, sim, né, essa parte de soft skills, né, essas habilidades de gestão, de comunicação, que o ergonomista precisa, sim, trazer, né, e elaborar. Assim, eu posso dizer que, quando a gente fala da participação, não basta você dizer que precisa, que você quer ouvir o que eles falam, se no fundo, as suas intenções são outras. E eu posso contar o exemplo de um aluno de pós-graduação, que a gente falou da importância de ser participativo, e ele chegou lá na empresa e disse, ah, então tá, eu vou ser participativo, eu quero ver se alguém vai falar alguma coisa. Já mais ou menos assim. Ele chegou lá para os funcionários e disse o seguinte, olha só, eu sou participativo, vocês vão colocar as sugestões de vocês lá na caixinha e a gente vai implementar. E ele veio contar para mim e falou, não colocaram uma sugestão naquela caixinha, professor, esse negócio de participação aí não funciona, não. E aí ele mostrou a forma como ele falou com os funcionários, eu também não falaria, tem toda uma linguagem corporal nisso, né? Tipo, ele estava lá dizendo, o território é meu, o que vocês falaram eu não vou ouvir é nada, certo? Então, essa linguagem corporal, entender, fazer com que as pessoas realmente se sintam confortáveis em explanar aquilo que você precisa, né? Lia sempre fala que quando a gente faz aquelas entrevistas, a gente costuma gravar para facilitar a nossa digitação depois, que nunca aconteceu com ela de alguém dizer, não, não pode gravar. Nunca aconteceu comigo também, né? Então, essa verdade que eles sentem, que a gente não vai colocar eles em nenhuma situação difícil, muito pelo contrário, a gente entende que tudo que eles falam é tão importante que a gente não pode esquecer de anotar nada. A gente não consegue escrever de forma tão rápida quanto eles falam, então a gente grava. Então, essa habilidade, essa percepção humana, né, na parte dessa gestão, eu entendo que sim, é um diferencial, pode. Acho que vale uma reflexão sobre isso, né, nas formações aí de competências também do ergonomista. Com certeza. Eu queria reforçar, assim, eu fiz esse case no start da pandemia. Então, foi impossível estar presente com os motoristas, eu tive que fazer tudo remotamente. O que foi bem legal, porque quando eu pedi para eles gravarem, falando, respondendo a pergunta, eles já se sentiram lembrados, né? Começou por aí, eu estou sendo lembrados, porque agora a gente passa na empresa, não tem ninguém para ver a gente, não tem ninguém para dar um oi, porque estava todo mundo remoto. Então, começou aí o start de estar lembrado na época, então isso já foi legal. E eu penso assim que o papel como ergonomista, quando você ouve o funcionário, você capta o que aquilo é de importante para ele e você consegue vender isso para o gestor. Você consegue chegar lá no RH e falar assim, olha, eu preciso contratar motorista, então eu preciso que vocês abram mais vaga. Ou eu chego para o gestor da manutenção e falo assim, ó, essas caixas de cozinha precisam ser trocadas. Mas você consegue passar isso de uma forma que você ganha voz. Quando você traz essa bagagem, essa captação que você faz do contato com o funcionário, né? Por exemplo, ali, a questão do viajar sozinho. Eles se queixavam, porque ali o item de maior satisfação positivo é o amor pela profissão. Então, eles têm orgulho de ser motorista, eles têm orgulho de levar o filho numa viagem, a esposa. E eles não entendiam por que eles não podiam fazer isso. Quando eu cheguei para eles e mostrei que eles tinham seguro de vida, que impactava nisso, eles entenderam os motivos e compreenderam que fazia sentido, que se não sofresse um acidente, a esposa, o filho não estariam cobertos.
quem que estariam por eles, entendeu? Então, é esse tipo de ação e é esse tipo de da questão de empatia que a gente tem que ter com o funcionário, né? E eu estou falando ali de um motorista, de funcionários que eu tenho, tinha funcionário de 60 anos, que tem 40 anos de profissão, e eu tinha um motorista ali começando, 20 e poucos anos. Então, a minha régua ali era muito grande, né? Nessa variação de percepção, de vida, de, enfim, motorista ali que era motorista porque o pai foi, o avô foi, e tinha gente que era motorista porque é o que sobrou para ele fazer, porque não teve uma formação, eu vou ser motorista. Então, é isso, você tem que levar isso em consideração quando você faz toda a análise. É, então, eu acho que essa é a contribuição, e eu acho que o ergonomista tem que ter isso em mente, porque ele vai lidar com pessoas humildes e vai lidar com o gestor, com o diretor, e ele precisa também ter esse jogo de cintura para lidar com as duas frentes, e é importante. É, eu acho que a questão aí da comunicação, né? O papel que o ergonomista tem até certo ponto é de fazer essa comunicação que às vezes não existe, né? Quando você fala que o motorista ele nunca foi informado dessa questão desse seguro, né? Quer dizer, é uma questão que ninguém achou importante passar e ele também não sabia que ele teria que perguntar, né? Então, eu acho que ainda tem mais essa questão, o ergonomista ele tem que ter essa sensibilidade, ele tem que enxergar o papel, o significado das informações que ele recebe. Porque, às vezes, ele até pergunta, certo, mas ele não valoriza aquilo que ele escuta. Né? Ah, ele falou isso, mas isso não é nem físico, nem cognitivo, nem organizacional, sei lá, acho que não é. E ele isola aquilo. Né? Eu já vi essas coisas acontecerem. Ah, até perguntei, mas eu não... Quer dizer, não é a gente que tem que valorizar, é a gente que tem que ver o resultado de um método que foi aplicado. Então, é meia fina não é importante, né? É, quer dizer, se eu sei o método que eu apliquei, eu tenho que saber também processar os dados que eu recebi, para que eles façam sentido, né? E para que isso possa contribuir tanto para a compreensão, vamos dizer, dos funcionários, dos trabalhadores e tal, como dos gestores, porque os gestores também vão entender se fizer sentido, né? Então, eu acho que esse ponto... assim, eu vejo ele muito importante da macro, porque o aspecto participativo favorece essa visão sistêmica. Né? Quer dizer, acho que um alimenta o outro, né? Mas não adianta a gente falar que tem uma visão sistêmica se eu não consigo escutar de todos os lados e fazer essa interface. Só uma parte aqui, porque Lia lançou esse método, né, há mais de 20 anos e já tinha uma bagagem anterior, né? Então, isso mostra como Lia estava tão à frente do seu tempo, né? E hoje a gente reconhece como isso sendo algo muito importante, algo muito necessário, até mesmo para conseguir atender a legislação de forma adequada, tem indicadores que comprovem esse ganho. Então, é mais um ponto aí para a gente, né, trazer de gratidão para o trabalho e a obra da professora Lia. Com certeza. Bom, pessoal, acho que nós não temos perguntas, né? Pelo que eu chequei aqui, parece que... E também não temos mais tempo. Eu também foi. Bom, a gente se empolgou, mas tudo bem. Hora e meia, foi ótimo. Mas a gente, sim, espero, né, que a gente tenha conseguido trazer, né, alcançar os nossos dois objetivos maiores, né, falar sobre a macroergonomia, dar uma perspectiva histórica e prática e também trazer essa homenagem à Lia, que... Né, não tem nem o que dizer em termos de significado, de referência para a ergonomia, para a macroergonomia e para todos nós que tivemos uma relação próxima com ela, né, de amizade, de trabalhos e tudo mais. Né? Então, esse aí é nosso primeiro caminho de homenagem durante o congresso da Bergo. A gente também vai ter outros espaços para isso. Né? Queria até aproveitar para poder convidar a todos, né, para poder participar do 22º Congresso Brasileiro de Ergonomia. Né? Esse congresso está tendo o tema O Trabalho em um Mundo Híbrido, Ciência, Legislação e Prática. Então, um tema super atual, né? Todos nós, de alguma forma, vivenciando isso aí. Terá também o 15º Fórum de Certificação do Ergonomista Brasileiro e o 16º Fórum dos Grupos Técnicos da Bergo. Vai acontecer de 22 a 25 de novembro, sendo que no dia 23 a gente vai ter, então, os grupos técnicos se apresentando,
Tá? Então, convido a todos aí, vocês poderem conhecer, né, e poderem fazer parte dos grupos técnicos, daqueles temas que interessarem mais. Faço aqui, né, a divulgação do GT de macroergonomia, estamos abertos, né, a receber mais interessados, participantes, a gente se reúne mensalmente, né? E, enfim, o congresso vai ser híbrido também, então vai dar oportunidade, né, quem não puder estar presencialmente, nos dias 24 e 25 a gente vai ter aí o congresso presencial, que vai acontecer no Parque Tecnológico de São José dos Campos, em São Paulo, tá? Então, vocês podem acessar o site da Bergo para poder buscar mais informações, tá? Parece que tem uma pergunta que foi feita aí agora. Ah, de Simone. Obrigada, Simone, pela pergunta. Ela fala ali do PDCA, né? Se o método da LIA da MT... Não sei se alguém quer responder, fica à vontade. Eu só estava lendo ali realmente a pergunta pode, dela. Pode ficar à vontade. Ela pergunta, então, se a AMT ela contempla o ciclo PDCA. Sim, ela contempla o ciclo PDCA, né? Desde a sua concepção, ela já tem essa ideia de ciclo de melhoria contínuo, né? Por meio de iterações. E a AMT ela está atualizada aí, né? Está em pauta com a nova redação da NR17. Sim, sim, né? Eu até entendo que a etapa de apreciação, o resultado dessa etapa inicial de apresentação pode gerar, então, já uma análise ergonômica preliminar adequada aí, de acordo com a NR17, sendo daí a diagnose deixada para depois na análise ergonômica do trabalho. Obrigada, Simone, pela pergunta, né? E realmente é uma ferramenta que está muito atual, inclusive em termos de legislação aí, do que a gente está pedindo hoje, né? Está sendo pedido hoje para nós. Obrigada pelos comentários de todos. Já vi que teve gente baixando o livro. Que coisa bacana. A gente já está baixando assim. O livro, né? Então, que bacana. Façam acesso à plataforma Eco Innovate. Foi um projeto que a Lia já tinha iniciado há algum tempo e a gente está trabalhando para poder preservar. Né? Estamos agora também, como a Rose, né, já apresentou, né, colocando esses livros aí da Lia, então três já estão disponíveis para download, né? Continuem acessando, que ao longo desse próximo semestre a gente vai disponibilizando outros volumes, tá? Bom, gostaria então de agradecer a presença de todos, a participação, a gente espera que tenha contribuído de alguma forma, né, com esses conceitos, agradecer a Rose e a Karen aí, né, pela explanação dessa aplicação prática do método, né? E mais uma vez colocar à disposição aí o GT de macroergonomia para a participação de novos integrantes, tá? Muito obrigado e espero encontrar com vocês aí no congresso, né? Onde a gente vai ainda abrir outros aspectos e ter mais espaços aí para a gente discutir fatores ligados à macroergonomia, tá? Boa noite a todos e obrigado mais uma vez. Boa noite, agradeço, Cláudia, obrigada. Tchau. Tchau para vocês. Tchau. Obrigada a todos.